Ora, boas, pessoal, aqui Fossil Matriz, estamos em mais um episódio, mas hoje vou trazer aqui outro showcase de outra moto, mas esqueci o tipo Halloween, que é a Vortex, ok? Ora bem, vamos lá até a Los Santos, não é? Eu quando chegar lá, eu volto a falar, não é? Ora bem, mas chegámos aqui ao Los Santos, não é? Agora aqui isto tem mais luz, já dá para mostrar melhor os detalhes desta moto, ok? Como podem ver, a Rockstar tentou aqui fazer mais uma espécie de moto robô, não é? Assim. Pronto, não gostei muito desta frente, não é? Espero ter para mudar. E esta parte da frente também. Mas ok? Mas o que importa que é ficar esta menina. Ora lá. Também esqueci de outra coisa, ok, está feito. Não gostei muito dos faróis, vocês já vão ver como é. Não ouvi. Só me dando. Pronto, depois vamos fazer. Quase. Aí, vou pôr isso a volta. Ui, pode. Esqueçam de tirar. Ah, lá. Aí, top! Vai assim, para sua uma casa. Ah, na partida, estou curtida esta moto. O bloco está aceso. Motor confirmado. Acho que cola toda a preta de roxo, só para mim poder comer. Ai, amores. Espera lá, espera lá. Ui, não tem faróis. Como é que é? Então não há faróis? Estão medo. Olha, não há faróis este não. Deixa eu botar os faróis também. E é top, meu. Moto tipo de trono. Bacana. Xiii, meu. O que é que eu vou pôr? Oh, extrato está a ver. Extrato está a ver. Extrato está a ver. Extrato está a ver.
esta moto já está aqui acabadinha, como podem ver. Espero que tenham curtido o vídeo, mas esqueci. Oh! Tem a moto desligada, isso que eu curti vocês. Mas pronto, mano, espero que tenham curtido o vídeo. Não se esqueçam de deixar aqui o vosso like, não estão. Dizem o que é que acharam do vídeo, não é? O que é que acham para devia trazer ao canal? E compartilhar o canal. Então é isso, pessoal. E fui!